Em 2001, três jovens da etnia indígena Ikipeng, no Xingu, realizaram o documentário Das Crianças Ikipeng para o Mundo. Então, motivada por esta videocarta, procurei algumas crianças e adolescentes para me ajudarem a elaborar uma resposta. Tem todos os alimentos que a gente come. Daí a gente vai até lá, que é aqui, pra comprar esses alimentos pra gente comer. Tem as coisas enlatadas, encaixadas, ensacoladas. Esse daqui é o caixa. A gente põe todos os alimentos naquele lugar, que é tipo uma esteira, que leva todos os alimentos até ela ali. Daí, ali a gente põe todos os alimentos em saquinhos, pesa, passa assim num negócio que meio que conecta e põe no computador. Isso daqui tem o dinheiro, mas que tá no banco, e que quando você passa o dinheiro não vai ser mais assim nosso, vai ser de outra pessoa para quem a gente tá pagando. Em vez da gente pegar o dinheiro, a gente passa o cartão e o dinheiro não é mais nosso. Oh, Maria.
verdade. Aterrar o samba primeiro, morena, vem que é rápido. Vem que é rápido, capoeira, ira, capoeira, ira, ira. Da capoeira, ira, ira, ira. Minha música, eu fiz a música. Capoeira é uma ginga africana, né, tia? Tribo Ikipeng, Ikipeng, pô. Vou mandando um pouquinho aqui. Isso aqui é uma planta, acho que vocês conhecem. Aqui não é que nessa floresta, não. Você pode atravessar assim, ó. O carro ele bate mesmo, e quando bate dói. E nós que ficamos trabalhadores, muito honesto. Trabalhador, eu tô trabalhando, tô tentando alguma coisa, fazendo, né, tio? E eles trabalham dia e noite para conseguir o sustento, o pão de cada dia. Nós somos que nem vocês, mas nós temos que trabalhar. Vocês só precisam caçar, já consegue. Até os milionários. É um milionário daqui. O que é isso? Milionário, rico. Vocês vão ver como que vocês vêm aqui, vocês têm que pedir também. Aí, irmão. Não, arruma um cigarro pra mim. As pessoas aqui, tem muita pessoa que é boa, tá ligado? Posso acender? Bebê, aqui não é que nem essa cidade. Que é pior do que lá. Que parece um inferno, parece que tá dentro de um monte de fumaça. Olha o tanto de fumaça que você vê aí, ó. As pessoas aqui, você pensa que é boa, mas muitas pessoas não é boa, não. Vamos. Opa, aqui é... Ali é a polícia. Ali é Campinas. É os caras que me batem. Que me espancam. Eles me batem, me espancam. Você é o leão fominhado. Você não pode ter vergonha de mostrar a cidade, não. Você não pode ter vergonha de nada, né? Aqui é a Praça dos Pombos. Ali fica o Floro. É uma cidade boa, né? Cidade boa mesmo. É ruim. Boa e ruim. Tem a parte boa e tem a parte ruim. Ah, sempre tem a ruim, né? A ruim é que acontece muita morte, muito atropelo, gente brigando. A parte boa é que você vê muitas pessoas boas. Muita pessoa, tipo a... Como aquela ali, ó, aquela ali do outro lado da rua. Ela é boa. Opa! Opa, beleza! Vamos gravar essa. Oi! Oi! Complicado. Não posso dizer que eu nasci no hospital, porque eu nasci dentro da ambulância. Nasci dentro da ambulância, cara. Eu não esperei. Eu acho que eu tava com muita pressa pra nascer. Porque já tava sufocada lá dentro, sabe? Tava... Falei, ah, não, quero sair logo. Quero ver lá, como é o mundo lá fora. Eu moro com meu tio. Moro com... quase na frente da casa da minha mãe, que mora com os filhos e com o marido dela. É porque eu não me dou muito bem com eles. Não com eles, assim, de briga mesmo, mas acho que é a melhor opção, sabe? Minha mãe é evangélica, mas só que ela é uma pessoa super liberal, viu? Ela é mãe, de qualquer forma, né? Só que é melhor, tipo assim, eu mesmo me sinto muito melhor morando com meu tio. Thank you.
durmo aqui, ó. Tá vendo essa cama toda bagunçada aqui? Então, é a cama onde eu durmo. Aos 13 anos de idade, eu era garota, pra falar pra você, eu era uma menina super estudiosa, viu? Eu era aquela garota que só pensava em estudar, era da escola pra casa, de casa pra escola, eu não saía, e eu era aquela garota fechada. Aquela menina totalmente, sabe, pura. Só que aí minha mãe começou a achar estranho, porque tinha festa de família, eu não queria ir nem, eu não queria sair pra canto nenhum. Aí aconteceu dela querer passar eu pela psicóloga, eu ia na psicóloga, a psicóloga falava, perguntava, né? Só que eu não queria conversar com ela. Não, ela falou assim, ela pegou e falou assim, então, começa a escrever tudo o que você sente. Mãe, são três letras apenas. E desse nome bendito também é o céu. Tem três letras e nelas cabe o infinito. Palavras tão pequenas. Bem, sabe, os lábios meus. Que eis o tamanho do céu e apenas menor do que meu Deus. Eu tava, porque eu mesmo não tô conversando com minha mãe, é uma situação complicada, difícil, não porque eu não quero, mas é fatos, cara, é uma coisa que me enfraquece, sabe aquela coisa que você, tipo assim, você tá tentando subir de qualquer forma, tentando ultrapassar todos os seus, tipo assim, pra você tentar fazer tudo bem, querer chegar em algum lugar, só que você, mesmo você não tem como falar pra tua mãe, porque você não tá conversando com ela, você não sabe se ela vai te apoiar, se ela vai te criticar, é complicado.